Bom, eu vim aqui anunciar que eu tô acabando com o canal do Outro Castelo. É mentira, calma, não se desinscreva ainda, não se desinscreva ainda desse canal maravilhoso que não tem vídeo faz dias. Porque eu vim aqui pra dar alguns recados, mas como eu não sou vlogger, ô editor, faz um favor pra mim, coloca uma cara aqui de vlogger, quem é vlogger aí, quem que se manja de... Tá zoando, né? Ele tá me zoando. Pronto, agora eu gostei. Agora eu gostei. Feliz, feliz, triste. Feliz, triste, feliz, triste, feliz. Na verdade, eu vim fazer esse vídeo porque eu tenho três recados para dar para vocês. O primeiro é este da campanha do Apoia-se do Nautilus, o canal Nautilus que todo mundo conhece. Se você não conhece, você está perdendo seu tempo. É um canal que leva videogames a sério, igual a outros canais fodas por aí que eu não vou citar o nome, que vocês sabem de que eu tô falando, vocês conhecem esses canais. É um conteúdo difícil de fazer hoje em dia, um conteúdo estudado, para YouTube é foda. O Castanhari, coitado, vive reclamando que ele gasta acho que 20 e poucos mil em cada vídeo dele de ciência, então é meio tenso isso, mas vamos apoiar, porque Nautilus, videogame levado a sério. Tem muito canal gringo que faz isso. Isso aqui no Brasil são poucos, então acho que a gente deve apoiar esses caras. A campanha do Apoia-se deles vai estrear agora nesse sábado, dia 9, então se anota aí na sua agendinha, youtuber. E nessa campanha eles vão mostrar cinco novas modalidades de vídeos dele, outras coisas que eu não posso falar aqui, mas eu já vi as 5, eu gostei das 5 e provavelmente vou pagar os caras porque eles merecem. Eles têm uma equipe que trabalha em prol de conteúdo da hora, então acho da hora, muito da hora. Tô falando da hora demais, demais, Damiano, que você fez comigo? Eu apoio poucas pessoas com dinheiro, com din-din. Eu apoio só o Jogabilidade, o Colônia Contra-Ataca e agora o Nautilus, provavelmente sim, porque são canais que eu vejo que eu gosto. Eu, além de eu gostar muito, eu vejo muito futuro nessas pessoas, então é nóis. Eu fiz um vídeo com o Gaveta, a Cellbit, BRKS Duo, desenvolvedores indies, Renan Foca do Jogador, uma galera, tá no vídeo ali do canal Nautilus explicando porque eles são importantes. O vídeo é pequeno, eu gravei um vídeo de 1 minuto editado, mandei pra eles, todo mundo gravou acho que em torno de 1 minuto, eles vão mostrar no streaming todos os vídeos. E eu vou deixar uma palhinha do meu aqui pra vocês irem lá acessar e ver o vídeo inteiro, tá bom? Uma palhinha aí, curte, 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 só curte, só... Meu Deus do céu! Mas que saco! Eu também só jogo coisa ruim, né? Mas por favor, eu desisto. Sabe quem não joga coisa ruim? O pessoal do Nautilus. Nossa, essa entrada foi horrível. Eu odeio dar recados, mas esse eu tenho que fazer também. 6K! E não são risadas. E essa piada foi horrível. Mas são 6 mil inscritos que eu tenho aqui. E eu sei que a maioria desses 6 mil inscritos, acho que 10% ou talvez 20% assistam os vídeos, dependendo do tipo de vídeo. Tem muito vídeo errado aqui, eu sei. As pessoas me xingam porque eu faço vídeo de 5 dicas para o Horizon Zero Dawn. Mas esses vídeos, galera, é pra chamar gente. Lançamentos do mês de dezembro, é pra chamar a galera, mano. Eu tenho que chamar a galera pra esse canal. Daí sim, eu posso lançar os meus vídeos que dão muito certo. Como vocês podem ver, as visualizações aí dos vídeos de psicologia, nossa, estão ó, bom, ó. Mas também tem os vídeos do Baú do Six que eu gosto muito de fazer. E eu vou fazer um por mês também. Que são os vídeos que eu mais acho da hora de fazer. Porque eu imito do John Tron, eu imito o Sr. Wilson, eu imito Kajika, eu imito todo mundo, da gringa principalmente. Porque é um estilo que eu gosto de fazer. E aqui eu vejo pouco sendo feito, inclusive. Tem um canal que eu descobri recentemente que acabou já, que acho que é do João Tomé, não vou lembrar o nome do cara. Ele fazia uma parada meio assim e não vingou, então acho que só o Sr. Wilson fazia isso no Brasil, esses reviews mostrando a cara e, sei lá, fazendo um roteiro desgracento. A maioria do pessoal se vendeu pra listas, né? E também faço reviews no qual eu imito o Dunk pra caralho. Se você se inscrever, você sabe do que eu tô falando, então tem vídeo pra todos os gostos. E faltou vídeo. Esse mês de novembro eu recebi o anúncio do YouTube falando: Matheus Six, você só postou 5 vídeos e em dezembro vai ter menos ainda, vai ter os eventos agora e Natal chegando, então vai ser meio complicado. Mas eu sei que a promessa de 6K, eu tô agradecendo a todos vocês, 6K, ninguém, os 6K não vão ver isso, mas se você ver, sinta-se abraçado de verdade por mim, porque a minha meta até o final do ano era 3 ou 4K. Ano passado, nessa mesma época, eu tava com 300 inscritos. Graças ao Mark Zero, um beijo para você, Mark Zero. O canal cresceu absurdamente, ele me ensinou a mexer no Google Trends, no Analytics, essas porra tudo aí. E eu tô muito feliz com essa alavancada que ele deu. Então eu espero crescer mais e sempre falar de videogames. A galera que é fã do Sonic também pode esperar aí que vai ter vídeo do Sonic Forces, vai ter. Não sei se esse ano ou começo do ano que vem. E chega no ponto que eu ia falar, já tô falando pra caralho aqui, tô cansado, que começo do ano que vem, 2018, o canal vai mudar. Eu espero que tudo dê certo até lá, eu tô programando umas coisas novas. E já tenho vídeo programado pra todo mês de janeiro, todo mês de fevereiro. Mesmo que eu não receba mais os jogos da imprensa, que uma vez eu recebi, agora vai ser mais complicado porque eu não tenho mais site, só canal.
canal, então. Então vamos ver, senão eu vou comprar os joguinhos aí que me interessam. Vou mudar algumas coisas e eu espero que vocês gostem das mudanças. Então, um beijo grande, mais pra vocês, 6 mil pessoas. É mais do que meu prédio. Finalizando esses recados, tem aqui também a campanha do Padrim, que eu vou deixar acontecer, porque vocês não sabem, eu tinha um site, anothercastle.com.br, que tinha podcast, era com o Lanzoni, com o Fuca e com o Aloysio, e aí foi desgringolando a parada. Podcast é uma mídia que hoje em dia, pra mim, eu não ouço mais, eu só ouço, acho que, os meninos do Jogabilidade. Então, é uma mídia que eu não consumia mais tanto, que eu via que tá crescendo pra uns outros lados que eu não tô afim de ir. Projeto Humano, saca? É muito da hora, mas eu não vou fazer uma parada assim. Então eu vejo que o meu podcast estava estagnado e não subia mais e o site foi encerrado. E o pessoal que gostava muito do site pagava pelo nosso conteúdo, pelo Patreon e pelo Padrim. O Patreon acho que era, dava uns $50 por mês e o Padrim uns 150. Quando eu terminei o site, eu avisei o pessoal que pagava que eu ia acabar e ia continuar sozinho no YouTube. Então eu tô aqui sozinho no YouTube. Se você quer ajudar ainda, meu querido, vá para o Padrim. Eu preciso da ajuda de vocês porque, sim, eu tenho um emprego, mas agora eu vou ter que comprar os jogos tudo, porque a imprensa é difícil de liberar jogos só para youtuber, só quem tem mais de 15k, talvez, não sei, talvez um pouco mais até. Então, não sei o que eu vou fazer. Eu preciso dessa grana também para mudar algumas outras coisas, umas outras áreas aqui do canal, então seria legal se vocês pudessem compartilhar. Eu não posso ajudar com muita coisa, além de agradecimento a vocês. Tem umas metas lá, eu vou fazer, se eu chegar a R$3.000 algum dia, eu vou fazer uma festa da hora que você vai estar convidado, você vai estar tudo pago pra todos os padrinhos virem pra cá. Não pensei em muitas metas, mas se vocês querem ajudar assim de coração, eu fico muito grato. Acho que tem uns 12 ou 13 padrinhos e 3 pessoas que pagam por fora na minha conta mesmo. Então, agradeço a todos vocês sempre dispostos a disponibilizar R$1, que seja R$3, R$5, qualquer coisa, já ajuda demais, beleza? Então é isso. Eu me despeço por aqui, obrigado aos 6 mil inscritos, visitem o Nautilus e se quiserem me ajudar ainda ano que vem no Padrim, eu ficarei muito mais grato e provavelmente pensarei em alguma coisa legal pra fazer pra vocês. Eu acho que eu já vou mandar um vídeo agora especial pra todos os padrinhos aí de Natal, então, tá bom? Nunca faço esse tipo de vídeo, não sei nem como terminar. Pô, editor, põe a cara de um vlogger aí famoso. É isso aí, fumem cigarro e não acreditem em Deus, valeu.